given up. And I never will. Drop it! There's a storm coming. Let me guess, you want to help him. The Walking Dead. Domingo, 12:30, no Fox Channel. Como participar da Invasão Amarela? A qualquer momento da programação, uma vinheta assim vai invadir sua TV. Deixe o celular pronto para tirar uma selfie com a TV de fundo quando a imagem dos Simpsons aparecer. Poste nas redes sociais com a hashtag EuNaFox. Pronto! Sua foto pode aparecer durante os intervalos dos Simpsons. Este mês, no Fox Channel. This is how we survive. Love you, Dad. I love you. We tell ourselves that we are the walking dead. But screwing with the wrong people. The Walking Dead. Domingo, 12:30, no Fox Channel. Atenção, os Simpsons hackearam a Fox. Informamos que eles vão invadir toda a programação quando você menos esperar. Mas isso é uma violação de nossos direitos humanos. Tudo bem, então vamos ver o que podemos ver. Mas acalme-se. Se você conseguir capturá-los com uma selfie, é você quem vai invadir. Quando esta vinheta aparecer, tire uma selfie com a tela da TV e poste com a hashtag EuNaFox. Agora postemos de nossos onipresentes tablets e celulares da Apple. Capture esses invasores e apareça nos intervalos dos Simpsons. Invasão Amarela começa dia 1º, na Fox. É difícil acreditar que nunca mais vamos ver a Maude. E o pobre do Ned nem teve chance.